Opa, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal, gente. E no vídeo de hoje vou mostrar para vocês um pouco aqui do Centro Histórico de Vitória. Para começar, eu tô aqui no Parque Moscoso. Esse parque, gente, muito bonito, muito verde, sabe? Esse parque aqui foi fundado em 1912, primeiro parque aqui de Vitória. Gente, tô caminhando aqui agora na Alameda Paulo Mota. É esse traçado, um traçado original de 1912, que liga a Avenida Cleto Nunes à Rua Padre José de Anchieta, que foi o local de desfiles militares e tudo mais, e o seu nome é em homenagem ao projetista do parque. Olha, é um lugar bem bonito. E aqui, ó, temos um sinaleiro, um sinal de trânsito, né? Que é antigão também, né? Olha só. Ele era usado para marcar a partida do trenzinho do parque aqui. Ele também foi um sinal. Ele foi um sinal de trânsito de verdade. E ele funcionava lá na Avenida Governador Blay entre os anos 30 e 50. Então, uma curiosidade é que ele era acionado manualmente, gente. E agora aqui temos a concha acústica. Olha, nada mais é do que um teatro ao ar livre. Ele foi projetado pelo arquiteto Francisco Bolon em 1952 e fazia parte da primeira intervenção do parque. Na época foi considerado como uma arquitetura moderna dos anos 50, né? E foi tombado em 1986 pelo governo do estado. Muito legal, né, gente? Ontem eu passei aqui, tava tendo show, sabe? Samba e tudo mais. E é legal, muito legal, muito bonito de ver. Eu passei do lado de fora do parque, né? Por isso que eu nem gravei nada. Olha, gente, chegamos agora na Fonte dos Cavalos. Vejam só. É o antigo chafariz da Vila Moscoso. A fonte mais antiga aqui do parque, gente, foi instalada em 1910. E marcou o fim das obras de aterro e o início da construção do parque. Na época que ele foi instalado, ele serviu como fonte de abastecimento, sabe? Abastecimento de água dos moradores. Olha só que bonito. Não sei se hoje em dia ainda eles ligam, mas é bem bonita, né? A arquitetura, olha só. Muito bonito. E da Fonte dos Cavalos, que fica lá, a gente vem agora para a Fonte Jerônimo Monteiro. Ela foi instalada em 1912, na inauguração do parque. E ela recebeu esse nome em homenagem ao governador Jerônimo Monteiro. O local original dela é onde se encontra, sabe? O original dela, onde ela foi instalada primeiro, foi lá, ó, onde ficava a concha acústica. E em 2001 ela foi recuperada e voltou para esse lugar. Olha só como que ela é. Bem bonita, né, gente? Olha. Que chique, que chiquérrimo. Olha só. Dá um 360. Que demais. Gente, olha esse jardim que tem aqui no parque, que bonito. Tem um chafariz. Tem essas ilhas no meio dele. Depois eu vou ir lá e mostrar pra vocês. Mas agora a gente vai vir aqui, ó, nessa outra fonte. Essa fonte aqui, ó, que é a fonte moderna. Ela foi inaugurada em 1973. É em conjunto com a segunda intervenção do parque. Ela foi recuperada em 2021. Que top. Agora vamos lá pro jardim. Vamos ver se eu acho alguma coisa para falar para vocês. Mas é um lugar bem tranquilo. Aqui no centro de Vitória. Nesse vídeo a gente ainda vai ver muita coisa. A gente vai na Catedral Metropolitana. A gente vai no Palácio Anchieta. A gente vai no Convento São Francisco, a gente vai na primeira igreja de Vitória. Então, fica ligadinho aí, já deixa o like e se inscreve no canal. E vamos seguir o nosso passeio. Olha, gente, aqui a gente tem as ruínas neoclássicas. Ela foi idealizada pelo Paulo Mota em 1912. No projeto original do parque, sabe? E ele se inspirou nos antigos templos gregos. Aqui tem só
com o restinho da suína. Mas é muito bonito, olha, todos os detalhes lá, se não tivesse tudo matalhado. Mas é bem bonito. Ô, gente, esse parque é uma gracinha, né, olha. E tem peixe aqui dentro, não sei se vai dar pra ver. Eita, não pra cair também lá, né. Olha isso. Que imagem bonita, que lugar bonito. Olha. Essa ilha aqui do parque onde eu tô é a Ilha dos Amores. Ela ficou conhecida assim nos anos 30 e 40 porque era aqui, gente, o ponto dos namoricos, porque os casal vinham tudo pra cá namorar esse lugar. Mas é um lugar bonito, né, pra namorar mesmo, porque eles não querem namorar também. Gente, mas é bonito demais, né, olha. Que chique, hoje eu tô sendo chique demais. Esse vídeo merece um like, hein. Olha, gente, eu tô bem no centro mesmo de Vitória. No centro histórico. Olha, uns apartamentos bem antigão. Mas é bonito, né? Amo essas coisas assim. Históricas, antigas. Ô, gente, Vitória. É a pura escada. Então, se você quer vir pro Vitória, prepara os pés. Porque você vai ter que subir escada mesmo. Tem que falar que chega, hein? E não é pouca escada, não. Muita escada. E chegamos agora na igreja de São Gonçalo, que é aquela lá em cima. E nós estamos indo para lá agora. Cheguei, gente, aqui em cima na igreja de São Gonçalo. Vou contar um pouquinho da história dela para vocês. E essa igreja, gente, foi uma igreja construída por escravos. Muito bonita. Deixa eu mostrar ela de lado. Chique. Olha, gente, aquele lá é o viaduto Caramuru. Eu tô indo lá pra cima agora. Já tô aqui em cima. E agora a gente tá passando aqui no viaduto Caramuru. Que o intuito era ligar essa rua aqui de trás naquela. Pra passar o bonde aqui que passava aqui na cidade da época. Ele foi fundado em 1925, gente. Olha que bonito. Tem o trilho até hoje, ó. O trilho do que passava o bonde. Que chique, né? Pena que não passa mais o bonde. Olha, gente, agora chegou no Convento São Francisco. Vamos subir lá em cima também. Gente, o Convento São Francisco, ele foi criado em 1591, né? Pra quem quisesse aí ser padre, negócio assim. Pra quem quisesse dedicar a vida religiosa. E ele é considerado uma das construções franciscanas, sei lá, não sei como é que fala, mais antigas do Brasil. E aqui é a primeira, essa daqui foi a primeira que foi construída fora do Nordeste. Olha como é que é aqui. Eu não sei se funciona alguma coisa aqui. Tá escrito que é um memorial, ó. Mas eu não sei se funciona mais alguma coisa aqui. Olha, provavelmente aqui era a entrada original. Que tamparam. Tá vendo? E aqui também, ó, é tudo fechado com concreto. E tem um portal aqui, uma portona. Mas não tem como ver nada lá dentro. Olha, gente, lá tem aqueles sinos, tá vendo? Antiguíssimos também. Uau! Olha um pouco da cara do centro histórico aqui. E bora que tem muito passeio indo pela frente. Olha só, gente, agora chegamos aqui na Catedral Metropolitana de Vitória. Que chique. Ô, gente, aqui onde fica a igreja, ela foi edificada por volta de 1550. Igreja Matriz é Nossa Senhora de Vitória. Ficou início da colonização portuguesa aqui na ilha de Vitória. Porque, pra quem não sabe, Vitória aqui é uma ilha, gente. Tem a ilha e o continente, né? A primeira matriz, ela possuía estilo barroco. Ela foi demolida em 1918 para então construir essa catedral aqui. Olha que igreja, né, gente? Misericórdia. Eu vou tentar ver se pode entrar lá dentro, mas eu acho que não pode. Olha, gente, que igreja linda. Meu Deus do céu. Vamos lá no altar. Tá lotado aqui, porque tá tendo batizado. E missa também. Eu acho que a missa acabou. Vamos tentar chegar lá no altar.
volta da igreja como quer. Bem bonito. Olha, gente. Muito bonito mesmo. Olha só a saída. Uau, uau, uau. Olha isso, gente, lugar tão bonito, olha, pichado. Por favor, você que faz isso não. Agora eu tô aqui de frente ao Teatro Carlos Gomes, gente, mas só tá em reforma pelo visto, mas acontece as peças, teatro, tudo aqui até hoje. Mas como vocês estão vendo, está em reforma. Eu não sei também se até nos dias de hoje acontece alguma coisa, é tipo peças assim, eventos. E à nossa frente aqui está o Sesc Glória, que é um centro cultural. Eu não sei se vai estar aberto hoje, gente. Não tenho certeza. Gente, Vitória tem um trânsito muito doido. Jesus, misericórdia. Está fechado, mas olha só por dentro. Por fora, né? Que prédio lindo, gente. A gente ficou vendo esses lugares antigos assim e fico imaginando como que era aqui na época, sabe? Nossa, eu sou muito doido com coisas assim de história. Muito doido mesmo. Acho muito interessante, pesquiso a fundo e gosto demais. Olha, ali já é o Porto de Vitória. Mostrei ele no vídeo que eu cheguei aqui. Agora aqui, gente, na praça onde tem esse relógio, é a Praça 8 de Setembro. Pra quem não sabe, a data oficial da fundação da Vila de Nossa Senhora de Vitória é 8 de setembro de 1551. Então, provavelmente, essa praça aqui é uma homenagem, uma fundação, alguma coisa assim. Vejam. É um grande relógio. Gente, tá acontecendo algum rolê ali, ó. Alguma gravação de uma coisa, hein? Misericórdia. E sim, gente, eu tava certo. Essa praça aqui foi fundada em homenagem ao dia da fundação aqui de Vitória. Ah, mas eu tô me sentindo chique demais, hein? Nesse centro, gente. Que chique, meu Deus. Parecendo no Nova York. Só que não. Vou tá também, não sei como é que é lá, nunca fui. Mas quem sabe um dia irei. Olha, gente, é bonito demais, né? Meu Deus, eu acho tudo bonito, tudo. Olha só como é que é um pouco da avenida. E vamos em direção agora ao Palácio Anchieta. Chegamos, gente, no Palácio Anchieta, fica lá em cima. E como muita coisa que tem escada, que também não poderia deixar de ter. Que é isso, gente? O homem tá montado no quê? Sangue já tem poder, que aquilo, gente, misericórdia. Provavelmente aqui é uma fonte, né? Mas não tá ligada. Vamos lá pra cima ver como funciona o negócio da visitação. Porque aqui tem como visitar. Olha só, aqui é aquela segunda parte da escadaria. Aí tem esse negócio aqui, ó. É igual lá de baixo. Vamos subir lá em cima agora. É o Palácio Anchieta, gente. Aqui, gente, foi erguido em 1551 como um colégio jesuíta, fundado pelo padre Afonso Braz e pelos irmãos Simão Gonçalves. Inicialmente, gente, era só uma pequena construçãozinha de palha, né? Então como é que pode, né? Gente, em 1759, os jesuítas foram expulsos de Portugal e também de todo o território que pertencia ao Brasil. Aí, no caso, as suas terras, suas coisas ficaram para a coroa. E aí, o que era o colégio, né, ficou para a coroa e aqui virou o centro administrativo do governo, que é até hoje. Aqui é o centro administrativo do governo do Espírito Santo. Olha só. Olha, gente, um pouquinho por dentro.
Que bonito. E lá no fundo temos o Porto de Vitória. Ah, então reboca puxando o barco. Será que aquele barco vai sair ali? Meu Deus, se for não sair, enquanto não saiu. Gente, nós vamos conseguir visitar o Palácio Anchieta. Vai ser meio-dia a próxima visita. E eu vou ir lá pra mim visitar. Pra todo mundo, nós, todo mundo visitar junto, né? Dentro do Palácio Anchieta. Eu fico vendo isso imaginando como que foi a construção, porque imagina só, construir tudo com pedra, umas pedronas dessa, e naquela época ainda. É porque deu muito trabalho, muito mesmo. Olha, aqui temos algumas obras. Palácio Anchieta, 1946. Temos mais, ó. Rio de Janeiro. Que chique. E aqui, gente, olha. É o pátio, era o pátio do colégio que tinha aqui antigamente. Vejam. Chegamos aqui agora na igreja de Santa Luzia, gente. Essa igreja é a igreja mais antiga de Vitória. Ela foi feita nessa, em cima de uma pedra. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, em cima de uma pedra, tá vendo? Vamos subir lá em cima, que eu vou mostrar pra vocês. É, ela fica fechada, mas funciona até hoje. Tava tendo missa. E ela faz parte do patrimônio histórico. Muito bonita. Então, gente, é daqui que eu me despeço de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, de conhecer um pouquinho aí da história de Vitória. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo, porque a gente está dando uma volta pelo mundo. Então sempre vai ter vídeo de viagens aqui e vamos conhecer um pouquinho mais da história do Brasil e também do mundo. O vídeo foi esse. A gente se vê por todos os cantos. Tchau!